Não, antes de você ser preso, você já tá, vai você já ser... sabe que deu ruim, você vai pro GG. Você vai se matar antes de ser preso? Não, velho, sabe, eu vou levar Bem-vindos! Bem-vindos! Bem-vindos à minha segunda playlist. Como o Stone ganhou minha primeira playlist, os nomes das corridas serão em homenagem a ele. Qual é o nome dessa? Nossa, o chat não tá vendo que eu tô em cima, gente. Mas... Ah, é, o chat tá guardando já. O chat guarda, nossa. Foi que foi pensar. Ai, que saudade que eu tava do... Calma, Cadu! Não deu nem tempo, concluiu o raciocínio, tá ligado? É muito... Deixa raio! Caralho, distracionou hard, velho! Meu Deus do céu! Baby, driftzão máximo. Agora... Ai, meu Deus! Caralho, mas você desceu do nada. Não apareci do nada, não. Veio do nada, sim. Tu apareceu do nada. Pra mim, você apareceu do nada. Pra mim, tu apareceu do nada. Ah, que coincidência. Dois Houdinis. É. Apareceu isso mesmo. É o Pyong Lee, mágico hipnol. Que? Apareceu do nada. O que, que é isso aqui? Não sei, não sei. Só vai, só vai. Só vai. Calma, cadê o Zé, velho? Meu Deus! Aqui tem que frear muito. Freia muito, freia muito. O Cadu aqui tá ressonando. Cuidado com o Liz, Adolfo. Agrediram o Adolfo pra fora da pista. Ai, nossa. Cadu, que zero. Eu achei que eu tinha mandado um. Nossa. Fudeu. Aqui ficou calma, velho. Aqui, meu Deus, eu tô muito lento. Ah, não acredito, cara. É, ó, fiquei em terceiro. Não ficou, não. Nossa, eu não passei! Olha o Lipton, você perdeu o checkpoint, Lipton? Ai, filho da puta! Não, mas você fez, Lipton? Você tentou me fechar e saiu do checkpoint? Caralho, calma, Deus. Ei, muitos obstáculos duros. Pau no cu dos verdinhos. Ai, oi, caralho. Puta merda, eu bati no guardrail, mano. Que isso? Tô, mano, tô me reajustando, velho. Porra. Cuidado que eu... Não. Eu tô vendo você, relaxa. Mas ele é muito lento. Ah, fiz merda! Beleza, mano. É. Nossa, ai, meu Deus! Estou... Calma, vira bem. Ai, toquei com a mostrando ali, ó. Virar e dar sua cara, velho. Passar direito, velho. Você... Esquerda, Adolfo! Esquerda, Adolfo! Lembra que direito não faz! Olha quem faz merda, ó. Olha como ele vai. Olha o Depaul. Vai ter que fazer a linha aqui, vai ter que fazer a fila. Ai, respeita, faz respeita. A merda aí. Então vou ter que te passar. Ah, o Adolfo não respeita. Nossa. Não, não teve como, eu tava no vácuo puro. Ah, Adolfo! Ai, cara. Tu que me fudeu! Eu arrumei ainda porque eu sou foda. Nossa, tu... Passa dois. Caralho, já chegou. Dá o vácuo, dá o cu, dá o cu, dá o cu, dá o cu. Caralho, tá na prisão já. É o pó! Vai a bike, nós vamos de Endurex. Tipo o meu pau. Não, aí teria que ser Brochex. Que quem tá roubando o Brasil? Tá pra roubar, tá pra roubar. Ih, cuidado, velho. Pega ele. Ah, que isso, Márcio? Papai, nem parece que foram ver o pior dessa música. O quê? Por que eu travei aqui, velho? Ah, olha. Alguém bateu ali. Quem foi que levantou? Ah, é. De novo? Base, caralho, não tô conseguindo... Ah, não foi mal. Vai deixar o Stolen Lixo ganhar de novo. Lixo, cala a boca. Ah, mas merda, gente. Pelo amor de Deus. Bicicleta. Se eu quiser correr de bicicleta, eu saio na rua. Ô, Colono. Então. Colono. Oi, eu que tô chamando. É o Story, caralho. Van Depp. Caralho! Você é vermelhinho. Eu não tô entendendo o Ludiano. E aí vai ser mestre da empinada mesmo. Não bota em mim. Quem é mestre mesmo vai mandando dedinho. Ah, não dá. dá pra mandar. Eita! Fala aí, galera. Ah, eu vou passar, eu passei demais. Passou do ponto de empinada. Não, deu certo, demais. Caralho, quase errei. Cara, qual que é o ponto G, velho? Qual que é o ponto G? Só a experiência vai te ajudar a descobrir. Tava na hora de não cheguei. Não precisa muito ousar, tá ligado? Não é tão longe. Acredito que eu entreguei essa corrida, mano. É isso que eu falo. Ela no ar quando ela meio que tá perdendo. Não, Cadoc, continua. Mas o problema não é empinada, o problema é quando eu... tu vai. Ela começa a cair. Mas aí também foi demais, mas não vai, entendeu? Cadoc ou vai demais ou vai de menos. Vem vindo. Colono que não acaba essa merda. Tá. Dando. Vou tentar ir pra direita. Vou tentar no... Nossa, vocês abriram perfeito pra eu passar. Ah, pode deixar, não cancela direitinho. Eu não tô vendo nada. Verois. Ai, o filho também. Da hora.
Vai, bater o Retainer. Se eu fosse pau no cu... Não é o Batera, não, é o Colono. Bom, como eu sou pau no cu... Vai, Colono, vai, Colono. Segue o seu coração. A gente vai de rampa de rota. É isso aí, Colono. É, eu sou pau no cu mesmo. É isso aí. Meu Deus. Mas ela dá dedinho, hein? Ai, meu Deus. Nossa. Caralho, ela é rápida essa porra. Ela é muito rápida. Sério? Caralho, tô zero. Me tô zero, hein? Ele freia, do fera. E o carro vai pegar. Ah, mas aí... Meu Deus! Ah, mano, olha essa moto, cara. Atropelei ele aí, cara. Ela arranca muito rápido, ela tem uma excelente retomada. Excelente. Eu falei que foi excelente. Não foi uma excelente curva. A NPC. Gim! Olha o NPC. Meu Deus, bateram no Jay. Depois você dá rage, né, Dô? Que eu morri, velho. Tá bom, beleza. Foi o colono, velho. Eu não falei pra botar 3 voltas, né? Passado, velho. Ai, meu Deus do céu, eu tive que frear muito. No meio dos dois. Porque tu tem que frear. Nossa, vai dar merda, valeu, Hayashi. Valeu! Não, eu fiz certo. Não, vai tomar no cu, não. Ah, não reclama, olha aí, de novo. Como que você mostrou o dedo? Ah, dá pra ver. Ele passando aqui do lado, já. Olha isso, mano, abraço do Japa, mano. Ó o Hayashi. Mano, os bush. É o vácuo, mano. É o vácuo, velho. É o vácuo, bucha. É o vácuo, velho. É o vácuo. Ah, olha aí, mano. Tô parando. Nossa. Agora eu vou pegar o seu vácuo de volta. Merda, cara. Primeiro é o reflexo velhão. Meu Deus, Adragema, estamos chegando. Meu Deus, acelera, caralho. Sério, tem que resetar, direito. Tô te respeitando, Agora é 30 segundos. Gostou, que eu morri. Merda, velho. Meu Deus, olha. Morreu. Batera, você fala conosco, viu? Batera, vou lhe oferecer a última chance na oportunidade. Eu não quero. Passar na direita, Batera. Vai lá. Cuidado pra não dar na bunda aqui, pelo amor de Deus. Vendo, fera, passa pela... Ô, tô chegando, gente! Posso passar? Não, Colono, meu Deus do céu. Vai reto. Bom, eu vou filmar isso aí. Pelo menos você avisou dessa vez. Meu Deus. Eita, vai no futebol! Não fez. Morreu. Minha boca é assim. Não pode bater aqui, cara, porque aqui o carro morre. De boa, tô voando. Meu Deus, olha o Colono. Calma. Meu Deus, deram no meu meio. Essa corrida é a mais injusta da história. Quem não fode ninguém se fudeu. Quem ficar fudendo os outros tá lá na frente. Ah, não, Batera! Mandou muito, Batera. Inacreditável, cara. Alguém já soltou uma aí. O dinheiro também. Eu sim. A minha do Hayashi me fudeu. Tô doido, Batera. Mas pra que soltar ali, velho? Imagina se você... Eu vi ele. Eu vi ele. Agradeço. Essa foi linda. Vi, cara. Ô, Márcio. Tá tranquilo. Ah, não. Não, tava no meio do ar, você veio vindo. Ó a bundinha aqui. Esse carro tem essa onde é que porra, eu tô, que eu tô fazendo? Não. Eu vi essa bundinha aí. Nossa, lixo. Era eu, guys. Nossa, pegou foi mal, dois. Eu soltei um alho no olha, nossa, tinha um invisível aqui, cara. Engraçado, mano. Ah, meu Deus. Aí, o meu boneco parou, né? Eu bati! Não, cara, não se empurrem, por favor. Difícil. Na frente! Eu também! Sei. Mano, por quê? Eu trolei! Puta que me pariu. Mas quantas corridas depois dessa? A galera foi de moto. Foi engraçado. Eu morri. Ai, não escorrega, não! Ah, não! Onde é que é, cara? Sei lá! Aí. É o gatinho. O gatinho não, o analógico. Meu Deus, ele se joga, é muito engraçado. Ai, cara, puta tá merda. Não, eu voltei tudo. Mano, eu tô em capacete e tá saindo. Charleston! Caralho, vai tomar no cu. Cara, dá pra pular um caminho bom ali, velho. Deve tá pulando o primeiro. Ah, não! Porra, essa merda, eu quero né? Abrir uma. Essa vai pra destruir. Caralho, o Batera deu um salto de mutante ali agora. Mutante. Negócio que você cortava o caminho bruto. Dava pra você cortar o caminho. Batera, safe do safe. Quem vai ganhar? Vamos ver. Vai. Acelera. Não! Chega. Ah, ele tá com medo, aí, Batera. Ele tá com medo. Dá um chega pra lá mesmo. Já vira aí, ô Batera. Deu no banho. Nossa, pesado, Batera. Não pega com o Ron, né? Uma dádiva dos ninjas.
Caralho. O boneco faz o movimento sempre. Imagina. Como é que seu personagem fez isso, mano? Eu sei, na minha tela não fez isso, mas só dele. Puta porra.